Olá pessoal, tudo bem? Fábio Meira falando hoje aqui do aeroporto de Guarulhos, indo para casa e acabando de chegar de uma série de classes incríveis, a ESB lá em Lyon, a Sinfonia de Possibilidades em Hamburgo, na Alemanha. E uau, que maravilha, que espaço maravilhoso essas classes. E quanta gratidão, gratidão, gratidão imensa por tudo, pelos espaços, pelas possibilidades que a gente começa a se permitir acessar com essas ferramentas e com todos esses processos. E uau! A pergunta que eu faço hoje, que eu compartilho para vocês, é pessoas que já conhecem um pouco das ferramentas de Access, quem ainda não conhece também. E tem a ver com criações, né? Nós temos algumas criações em andamento e às vezes a gente tenta ir para o mental de como seria melhor, como fazer melhor, do que fazer, e sempre buscando de alguma maneira, sempre de alguma forma criar algo nesse mundo, nessa realidade. Então minha pergunta para você é: como seria incluir a Terra nas suas criações? E como seria receber a contribuição dela também para tudo que você cria quando atende, quando cria uma classe, quando você escolhe facilitar a partir do espaço da contribuição? Como seria envolver seu corpo, incluir o seu corpo, incluir a terra? E aí, a partir do espaço de que contribuição eu posso ser para esse planeta lindo, para esses seres infinitos maravilhosos que aqui estão? Para criar um mundo além dessa realidade. Eu tenho falado bastante de uma realidade além dessa realidade, que seria o quê? Uma realidade de possibilidades, uma realidade onde você tem acesso a coisas que normalmente as pessoas nem sequer consideram, ou que, uau, eu sabia disso, mas ninguém validou. Sabe, isso vai muito além do que essa realidade nos diz que pode, nos diz que nós conseguimos, se for muito mais do que isso. Então, como seria começar as suas criações, as suas classes, seus atendimentos a partir da pergunta: que contribuição eu posso ser para a criação de um mundo além dessa realidade? Agora, incluindo o seu corpo, incluindo o planeta, incluindo a terra, a cidade, o país onde você está. Depois me conta, comenta aqui como vai ser, qual é a diferença, que energias vão estar disponíveis para você e que espaço de criação você vai ter. Um grande beijo para vocês, um ótimo dia.